Fala, turma! Pescaria aqui no canal. Pra quem não me conhece, meu nome é João Pedro. Vou fazer uma introdução rápida aqui, porque nós estamos seguindo um cardume aqui na represa de Três Marias. E o pau já tá quebrando aqui já. Já vou virar a câmera aqui, começando esse vídeo, pegando tucunaré pra vocês verem. Bora! Tá mais com um ouvido bom. Achei, ó. Bateu, ó. É. Tive a sensação que bateu. Ai, ai. É eles mesmo. É eles mesmo. Boa, garoto. O bruto. Bruto. Nossa, olha os peixes aqui tudo atrás. Esse tá debaixo da gente, cara. Segura aí pra gente fazer o triplay. Que isso, pode tirar, pode tirar. Que lindo, velho. Que peixão. Nossa, velho. Pior que é, viu? Que mal acompanhado. Você sabe a hora que você tá puxando o peixe. Não é descompassado, né? Não é descompassado. A gente deixou eles ir cada um pra um lado aqui agora. Agora não faço ideia. Cadê o olho? O que é esse? Top. Soltei. Quarentou? Top. 40. É, a gente tinha fechado cota de 40 aqui, ó. Soltei. Valeu. Boa. Pegou mesmo? Esse aí dá 25. Nossa! Tá pegado de lado. Dá doideira desse. Pisse, solta ele aí. Eu desci lá em Camargos, 3 desse e 4 desse aí dava primeiro lugar. Ô bobo. Ok, mas não sei se vocês lembram. Primeira etapa a gente bateu aqui também, né? Bateu na parte de trás ali. Tava mais cheio, a gente bateu aqui também. Valeu. Peixe no cardume, por não furar eles mais, pra gente poder voltar amanhã no dia do torneio nesse ponto e tentar achar esses peixes ali. Então, mais como uma estratégia mesmo, dá vontade de ficar ali batendo em cima deles, mas vamos esperar e vamos deixar pra amanhã e ver que acontece e arriscar ver se a gente acha eles de novo ali. Bora lá. Peguei, é bom. Ih, eu. Vai passar lá? Ainda não. Uns leigozinhos gordinhos. Aí, ó. Vai pra vida. Vai para a vida. No jiguinho.
Ó, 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 pegou, pegou. Cigarra nele, meu filho. Ai, ai, ai. Esse é pescador mesmo. Martim pescador. É monstro. É. Não, não é assim também não. Caramba, só que pegou e agarrou no... É azul, velho. Azul dos 45. Nossa, que sugada no popper, velho. Ah, velho, que puxada desse peixe. Meu Deus do céu. Será que Deus... Será que vai dar o que de medida? 45, deixa eu ver. Peixão, hein? 45. Tá só no beijo, hein? Traz ele, traz ele. Quase que correu pra dentro dessa água. Agora, hein? Ah, não escapa não. Na cabeça dele. Tá. Tobesco! Que briga, velho. Toca aí. Que briga, velho. Nossa, cara. Que sugada que esse peixe deu. Deixa eu tirar do ponto aqui pra vocês. Nossa, mais que a rádio. Ah, tá. Foi, ó. E aí, galera. Que peixe lindo. Só fazer uma foto com ele aqui. Medir ele. Depois eu filmo soltando. Vamos ver só como que ele vai medir. 45,5. Lindo, hein? Chique. Vamos tirar uma foto rapidinho. Vai pra vida. Vai embora. Show de bola. A skin aqui, galera. Cutuca 75. Aí, ó. Que eu customizei e botei um rabinho nela aqui. Show de bola. Olha! Olha o peixe, não sai isca. Nossa. Nossa. Que cena bonita, cara. Ah, mas quer só as perfis. Eles não querem jig, eles não querem spinner. Eles não querem bosta nenhuma, mano. Ele tá cansado. Acho que ele deve ter dirigido a noite inteira. Quer não, ó. Quer minha água, não. Pegou? Escapou. Bora, bora, bora. Fala, turma. Finalizando o terceiro vídeo aí, a terceira parte da pescaria. Só digo aí pra vocês conferirem o próximo vídeo da semana que vem, que foi o dia do torneio, que poderia ter sido a melhor pescaria de todas. Então, fiquem só com essa mensagem aí e vocês assistem lá semana que vem. Vocês deixam os comentários lá. Valeu, Tobesco. Até a próxima.